sejam bem-vindos à segunda edição do prêmio Soluções Inovadoras. Como não dá para dar um abraço, pelo menos dá um oi, né? Pedrine e Eduarda, você vai ter 3 minutos para sua apresentação, tá bom? Boa sorte para você. Tá bom. A redução de custo, que muito interessa a todos nós, principalmente nesse momento. Em terceiro lugar, Rafael Maria, parabéns, terceiro lugar. E retirada de água gelada do trocador de calor, Davi Cardoso. Podem tirar um print dessa tela se vocês quiserem também.